Então, nós pais aqui, eu tenho duas menininhas, uma de que vai fazer 9, a outra tem 10,5, estão já nessa fase de pelos na perna, pelos nas axilas, de odores, etc. E ficam querendo saber. Semana passada, até por isso que eu pedi essa pauta. Eu falei, é uma dúvida pessoal e com certeza de muita gente, né? As minhas amigas também ficam sem saber, porque as meninas começam a pedir. Os meninos também ficam cheios de dúvidas. E aí, doutora, Silvia, o que que a gente pode ou não pode fazer? Eu acho que o mais importante é o bom senso, né? Dentro de casa. Hoje em dia, as meninas e os meninos estão ficando vaidosos cada vez mais cedo, Verdade. né? E existe um grande apelo e uma grande procura para tratamentos estéticos desde jovens. Nessa idade onde suas meninas estão, que já estão na fase de pré-adolescência, quando já existe um estímulo hormonal, já começa a haver algumas transformações, tanto nos fios dos cabelos, quanto aparecimento de pelos que até então não existia, né? Tanto no menino quanto na menina. Verdade. E vai depender daquilo que se incomoda aquela criança, né? Vou começar pela dúvida então da Mariana, minha filha, que me perguntou, mamãe, eu posso depilar? Ela quer depilar as axilas, porque vai para educação física e ela é muito branquinha, os pelos são escuros, né? Então realçam e aparece. Ah, mamãe, não quero ficar mostrando esse pelo, filha. Então, vamos descobrir, né? Se pode ou não. Até liguei para uma amiga minha que é dermatologista, doutora Marisa, um beijo para ela, e perguntei, Marisa, tirando a minha dúvida, mas e aí? A depilação com cera é recomendada? Já pode ser utilizada ou não, doutora Silvia? Olha, eu sempre oriento os pacientes para procurar uma boa depiladora, um bom local, verificar se aquele material é descartável. Não há nenhum problema, não há nenhuma contraindicação, né? Então, eu não vejo problema nenhum, nem com cera, nem com lâmina, Ah, sim. né? Não vejo nenhum problema. Aquela velha história de que todo mundo pensa assim, ah, não vou raspar, a gente fala raspar para ficar mais fácil, né? Que é a lâmina que a doutora Silvia está dizendo, Se que o vai pelo fica engrossar os grosso. pelos, não vai. E cremes também, existem cremes depilatórios, que você só passa, deixa um pouquinho e Sim. tira no banho. Engrossa mesmo, não engrossa? Como é que é Não. isso? Porque todo mundo fica na dúvida. Isso é um mito, na verdade. Quando os pelos são raspados, geralmente se raspa onde há um maior diâmetro desse pelo. Então, te dá uma ilusão que esse pelo nasceu grosso, mas na verdade não. E já era assim. Ele já era assim. Quanto aos cremes depilatórios, em pacientes muito jovens, em torno dessa idade, eu não costumo recomendar, porque muitas vezes pode desencadear um processo alérgico. Então, eu acho que a melhor recomendação seria em casa mesmo, a mãe ensinando com a lâmina para poder raspar, ou algum lugar seguro para poder fazer com A cera. depilação. E essa cera pode ser quente, pode ser fria, pode ser morna, tanto Não, faz. tanto Não faz, vai eu acho agredir que a pele, não. não. Eu acho que sempre é importante, depois desse processo de depilação, usar um bom hidratante, né? E em relação à cera quente, sempre ter o cuidado, por isso que é o mais importante você conhecer aquela pessoa que vai fazer esse tipo de procedimento para evitar uma queimadura na pele, Ah, é por verdade, é exemplo. verdade. Você disse que não tem problema depilar nem Sim. usar lâminas nas meninas. E nos meninos também, então, não deve ter problema fazer a barba, né? Não, os meninos começam a ter a barba por volta de 13, 14 anos, quando eles têm o pico hormonal da puberdade. E eu acho que é um momento até interessante do pai mesmo se aproximar desse filho e ensiná-lo como fazer, né? De preferência, sempre usar produtos dermatologicamente testados, cremes para barbear e lâmina sempre nova, né? Isso é muito bom. Então, aqueles produtos, aquelas espumas que eles usam, ajudam realmente, não, porque tem gente que prefere não usar os Na cremes, verdade, espumas. exato. Na verdade, elas têm uma ação apenas de hidratar essa pele, né? Eu acho que o momento interessante para começar a aprender a usar a lâmina é logo após o banho, onde a pele está morna, os poros estão mais dilatados,
com menos risco de encravar esses pelos. Ah, apesar sim. deles não serem tão grossos com 13, 14 anos, essa tendência a engrossar é mais no final da adolescência, uhum. mas eu acho um momento interessante para poder fazer com menos risco. Ah, joia. Bom, a gente até citou no comecinho do nosso programa sobre os odores, que são característicos dessa fase da puberdade, essa fase da mudança hormonal pela qual as crianças estão saindo da infância, né? Uhum. E começa a ter um pouco mais de odor, né? Ou de cheiro, o CC, né, gente? O famoso CC, que quando tá suada a gente fala, meu Deus, de onde saiu isso de uma pessoinha tão fofinha, tão lindinha e tão pequena? É natural, né, doutora Silvia? Mas e aí, pode usar desodorante? Totalmente natural. É nessa idade que as glândulas, que a gente chama de glândulas apócrinas, que são responsáveis pela sudorese, se desenvolvem mais. E nessas regiões de dobra, principalmente axila, há um aumento da flora microbiana. Na verdade, o suor ele é inodoro, uhum. mas há uma proliferação maior ali de bactérias, de alguns germes, que podem ser responsáveis pelo odor desagradável. Uhum. Sempre recomendo, quando há um aumento desse odor e interfere na qualidade de vida desse adolescente, procurar um médico, um dermatologista, para avaliar se não há qualquer tipo de irritação, uma inflamação, uma foliculite, que também pode piorar o quadro. Não havendo, pode-se prescrever, sim, um desodorante. Uhum. Existem alguns sabonetes que são bons também para, na hora do banho, utilizar, que vão ajudar nessa diminuição, digamos assim? Eu recomendo apenas quando o odor ele fica mais desagradável, que são os chamados sabonetes antissépticos. Uhum. Eles possuem um componente que diminui a flora ali local. Mas, por outro lado, também são um pouco irritantes para a pele, que uhum. nessa região é extremamente fina. Uhum. Então, podemos melhorar o odor, mas ao mesmo tempo podemos irritar essa axila, entendi. Tornando ela mais avermelhada, mais sensível. Uhum. E esses sabonetes ou outros talcos para o pé, para os pés também? Uhum. Porque os meninos acabam usando muito tênis, lavam menos o tênis. Qual a recomendação para o bendito não, né, gente? Pro terrível chulé, que tem hora que a casa, principalmente os meninos, né? Acho que os meninos, não sei se por causa do tênis, o que que é, tem mais que as meninas. Geralmente, os meninos, eles transpiram mais que as meninas. Uhum. E eles costumam realmente ficar mais calçados do que elas. Uhum. A recomendação é tentar não repetir o mesmo calçado, o mesmo tênis, nem mantê-los, esses tênis, em ambientes fechados, como caixa, dentro de armário. Uhum. Tentar deixar em locais onde possa arejados. Receber... sol ou arejados, e meias de algodão, e trocá-las todos os dias, uhum, essas meias. Uhum. Os sabonetes também podem ser usados durante o banho, assim como os talcos antissépticos também, não vejo problema. Não tem problema. Não. Joia. Bom, as meninas, né, cada vez mais vaidosas, ou vaidosas cada vez mais cedo, como você mesma citou, gostam de passar maquiagem, gostam de passar esmaltes. E aí, o que é o não recomendado para essa idade, doutora Silvia? Olha, quanto mais cedo se inicia o uso de esmaltes, principalmente esmaltes comuns, aqueles que não são infantis, você pode estimular uma sensibilização dessa pele, dessa unha, ao esmalte, futuramente ela desenvolver um processo alérgico, uhum. que a gente chama de dermatite de contato. Uhum. Então, de preferência, se possível, sempre adiar o início do uso de esmaltes e, quando não é mais possível, começar com os esmaltes à base de água, uhum. que são facilmente removidos durante o banho, sem necessidade de usar uma acetona uhum. ou removedor. Uhum. Além disso, quando começar a fazer as unhas, de preferência não retirar as cutículas, uhum. porque elas são protetoras para unhas, evitando que haja uma infecção, por exemplo, uma micose de unha. Ah, sim. E a partir de quantos anos, por exemplo, as mães podem ficar mais tranquilas e falar assim, não, minha filha já tem 15, já tem 16 e agora ela já pode usar esmaltes comuns? De preferência no início da puberdade mesmo, a partir dos 13, 14 anos de idade, eu costumo orientar as mães que também ensinem as filhas, né, a elas mesmas aprenderem a fazer as unhas e usar o próprio material.
lixa, alicate, o próprio frasco de esmalte, de base, para não correr o risco de uma contaminação desse material, nem infecção, que é muito frequente em salão de beleza. É verdade, tem que tomar muito cuidado, né, gente, com esse material, como a doutora Silvia citou, às vezes as pessoas se esquecem da lixa, né, elas falam, não, eu tenho meu alicate. Sim. Mas, principalmente adultos que fazem, tem aquele palito, né, também. Exatamente. Eu costumo indicar um palito que a ponta, ela é de silicone, ela é siliconada. Então, ela é menos traumática. E, de preferência, sempre empurrar e não remover. Ah, e, durante o dia, mantê-las hidratadas. Quanto mais hidratada a cutícula estiver, mais fina ela é. Então, menos chance de você traumatizar ou ter que tirar essa cutícula. É colocar um cremezinho e deixar ele lá, o cremezinho? Durante o dia, qualquer creme hidratante pode massagear essa unha uma ou duas vezes ao dia. E quando for pintar, esmaltar as unhas, apenas empurrar levemente, de preferência com esse afastador de silicone. De silicone, joia. Bom, os cabelos também são alvo das meninas, assim, é demais, né? Uns começam a ficar insatisfeitas com os cabelos, porque os cabelos também mudam por causa dos hormônios, né? Sim. E aquela que tinha um cabelo mais ressecado, o cabelo fica mais ressecado ainda, fica mais crespo ainda muitas vezes. E aí, doutora Silvia, existem aí muitas coisas no mercado hoje em dia, né? Escova disso, escova daquilo, de chocolate disso. E o tal do Botox que está na moda hoje em dia, que as pessoas falam, muitos salões dizem que não tem formol. E aí? Pois é, o que eu recomendo é tentar saber a procedência desse produto. Geralmente, todos os produtos com segurança são liberados pela Anvisa, então eles têm um selo de registro. Então, procurar se informar. Quando for ao salão, olha, eu posso ver qual o produto exatamente, porque às vezes acontece desses produtos serem manipulados ou serem de origem duvidosa e colocarem em risco o couro cabeludo e o fio né, de cabelo. O cabelo na puberdade, ele tende realmente a ficar mais espesso, mais grosso e mais ondulado. Então, a questão do cabelo, eu acho que é eterna para as meninas, para as mulheres, né? Muitas vezes nunca fica nunca totalmente satisfeita se é liso demais ou se é ondulado demais. É verdade. Quanto ao escova, a escova com secadora eu não vejo problema. Agora, o uso de químico eu acho que tem que ter muito cuidado. É? E outra coisa que as meninas às vezes estão começando a fazer muito cedo também, que eu tenho reparado, luzes no cabelo. Né? Você acabou de falar de química. As luzes também, a tintura, ela é agressiva, doutora Silvia? De certa forma, ela tende a ressecar mais esse fio e também afinar. Mas eu acho que o maior problema são os alisantes. Os alisantes, com o passar do tempo, dependendo da frequência que é feito, o cabelo ele começa a quebrar, a ficar extremamente frágil e quebradiço. E para isso, depois a gente não vai ter muito recurso, a não ser realmente cortar. Exato. E muitas vezes é o que a menina não quer, não, né? Quer. E a gente tem visto isso, né? Meninas, às vezes as mães estão usando os alisamentos com 5, 6, 7 anos de idade. Mas as meninas já estão com o cabelo sendo alisado. Quer dizer, é muita agressividade para elas. Além de ser tóxico, né? Na grande maioria das vezes. Porque há uma certa absorção desse produto químico no couro cabeludo, que é uma estrutura extremamente vascularizada. Então, existem casos de toxicidade por uso de químicos nesses fios. Tá. Bom, infelizmente nosso tempo acabou, mas só mais uma pergunta, doutora Silvia. No caso daquelas mães que querem assumir aquele cabelo lindo, porque eu acho lindo aquele cabelo crespo, cacheado, né? Existem também muitos produtos para os cachos. Sim. É só procurar um bom produto e tá liberado? Eu acho que o mais importante é isso, você procurar a segurança desse produto. Né, através o cabelo mais crespo é um cabelo que não precisa ser lavado todos os dias. Eu acho que é importante ter um bom corte, lavar de 2 a 3 vezes por semana com produtos indicados. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se e se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.